Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Papo de Biólogo. E hoje nós vamos atrás de alguns animais aqui do Mantenedouro de Fauna Silvestre, Bioparque Macuco, uma região de Mata Atlântica preservada. Vamos conhecer uma galerinha muito animal, bora! Começando pelo sapo cururu, este anfíbio super interessante e que é encontrado em quase toda a região de São Paulo. Para quem não sabe, o sapo cururu, este animal que já apareceu em um vídeo anterior do canal, é um animal venenoso. Isso mesmo, animal venenoso. E como ele faz isso? Ele tem duas glândulas acima da cabeça, chamadas de glândulas paratoides, de onde ele secreta toxinas que ele utiliza na defesa contra os seus predadores, né? Então este animal não é um animal peçonhento, como a cascavel que nós mostramos no vídeo anterior do canal. Por que não? Peçonhento é o animal que, além de possuir o veneno, de possuir a toxina, ele consegue inocular esta toxina na sua presa, ou então para se defender de algum predador. E como ele inocula? Através de um aparato, ou seja, uma arma, né? Como a dentição especializada das serpentes, ou então o ferrão das abelhas e das vespas, dos escorpiões, as quelíceras das aranhas e outras coisas assim. O sapo cururu não tem nada disso, ele não consegue picar, morder, cuspir veneno, soltar raio laser de veneno, nem nada desse tipo. O que ele faz é apenas ter essas duas glândulas para quando um predador chegar perto dele e fizer assim, ó, ele secretar esta toxina. E isso causa inúmeras complicações para o animal, que vai fazer com que o animal cuspa o sapo cururu, porque se ele engolir, ele terá problemas maiores ainda. Por isso meu conselho para vocês é um só: não engula sapo. Outra coisa muito legal que estes carinhas fazem é isto aqui, ó: inflar o corpo, encher o corpo de ar. Dessa forma ele faz com que os predadores não consigam ingeri-lo, né? Ele fica maiorzão, mais robusto, trazendo algumas dificuldades para quem tentar comer este carinha aqui. Muito inteligente e muito legal. E agora vamos deixar ele seguir o caminho dele, né? Valeu, cara. Bora. E agora, nós estamos na antiga casa da árvore do Bioparque Macuco, onde ocorre um animal que é encontrado com muita incidência nas regiões urbanas e que é um bicho muito temido pelas pessoas e que tem motivo para isso, que é a famosíssima aranha armadeira, que costuma se esconder sobre as madeiras velhas, sobre tijolos e construções antigas. Este é um lugar muito propício para encontrarmos este tipo de bicho. Bora atrás da aranha armadeira. Foram poucos minutos de busca e foi mais fácil do que eu imaginei, já que são bichos muito comuns aqui na região. Nós estamos agora cara a cara com uma das aranhas mais tóxicas do mundo e a aranha que mais causa acidentes aqui no Brasil, que é a aranha armadeira, famosíssima aranha armadeira, chamada também de Phoneutria. Este nome em grego, que é o seu nome científico, deriva da palavra assassina. Este animal, além de ter uma peçonha muito poderosa, é um animal muito agressivo e faz jus ao nome de aranha armadeira. Quando se sente acuada, ela, entre aspas, arma um bote, ela levanta as patas dianteiras para ameaçar o seu predador. É isso que torna o trabalho com a aranha armadeira algo que precisa e exige muita cautela de quem está manejando este animal. São animais muito comuns, são animais sinantrópicos, né, que nós chamamos, ou seja, são comuns em regiões muito urbanizadas. Inclusive, o outro nome deste carinha aqui é aranha bananeira, porque elas são comumente encontradas em cachos de banana. Por isso, muito cuidado quando vocês forem ao mercado pegar um cacho de banana, porque acidentes com estes animais são mais comuns do que parecem e não são nada legais. Então é isso aí, galera. Hoje nós tivemos um encontro com uma das aranhas mais perigosas do mundo.
que é a maravilhosa aranha armadeira. Espero que vocês tenham gostado e não se esqueçam de se inscrever no canal. E eu vejo vocês na nossa próxima expedição. Valeu! Mas ele tá aqui, mano. Tá bem, se foi. Ah, não era isso que era pra falar, mano. Era muito bem-vindos. Não, fala, galera. Eu vou falar isso, né? Essa... Começando... Opa, foi mal. Eu sempre falo foi mal, né? Começa e falo que foi mal. Aí você corta e coloca, tá? Adi, venenoso e não preso. Ninja, hein, mano? Ninja. Vamos aí, pode descer. Muito louco, né, galera? Então, foi mal, vai.